Olá, gente. Aqui quem fala é o Thomas Blaze. E eu só venho aqui para falar porque tenho que veio um pequeno problema técnico, sabe? Bom, pessoal, pelo menos agora não vai ter mais vídeo com a P, mas se vocês estiverem apoiando o vídeo, já deixe muito like. E obrigado pela ajuda. É isso.